sou, cara. Me permita concluir, rapaz. Já começou! E aí, seus mitos, tudo bem com vocês? Inventam uma história fantástica, que tá na nuvem. Aonde está a prova? Áudios vazados mostram militares presos pelo Xandão, falando da trama golpista patriótica. É incrível como o mito e seus patriotas são inteligentes. Eles gravam tudo, guardam as mensagens de zap e até reunião ministerial. Ou tinham certeza de que tudo daria certo e guardaram para se gabar depois. Ou é a mais pura burrice. Ele que tem a coragem moral, pelo menos até quinta-feira, falar que não quer mais, né? O pessoal, pelo menos, passar o Natal em casa. É isso que temos para hoje. Já capricha no like, ative o sino. Senão o Bozo volta. E não deixar o like e não se inscrever é corno. Golpe. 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 Tá andando aqui, presidente. O senhor ouviu falar no golpe do golpe? Eu ouvi, né? É uma coisa absurda essa história de golpe. Absurda. Vai dar golpe com o general da reserva e 4 oficiais superiores, pelo amor de Deus. Quem estava coordenando isso? Cadê a tropa? Cadê as Forças Armadas? Poxa, pelo amor de Deus, não fique botando chifre em cabeça de cavalo. Esses estão sendo presos injustamente agora, de forma preventiva. Não encontra um só respaldo na lei que faz a preventiva prender esses 4 oficiais. Rodiam, podia ter o escuro. Tá na cara que houve fraude. Não dá mais pra gente aguentar essa Qualquer solução, Caveira, tu sabe que ela não vai acontecer sem quebrar ovos, né? Sem quebrar cristais. Tô pedindo a Deus pra que o presidente tome uma ação enérgica e vamos sim pro Vale Tudo. Eu tô pronto a morrer por isso. O presidente, ele tem que fazer uma reunião petit comitê. Esse pessoal acima da linha da ética não pode estar nessa reunião. Tem que ser a rataria. Tem que debater o que vai ser feito. Nem que seja para inflamar a massa, para que ela se mantenha nas ruas. Talvez seja isso que o alto comando, que a defesa, quer. Tu me desculpa a expressão, mas 4 linhas é o 4 linhas da Constituição é o Estamos em guerra, eles estão vencendo, está quase acabando e eles não deram um tiro, por incompetência nossa. Durante a conversa que eu tive com o presidente, ele citou que pô, o dia 12, pela diplomação do vagabundo, não seria uma restrição, qualquer ação nossa pode acontecer até 31 de dezembro e tudo. Mas na hora, eu disse, pô, presidente, mas o quanto antes, a gente já perdeu tantas oportunidades. Cara, pô, o presidente tem que decidir assinar esta merda. Vai esperar isso virar uma Venezuela pra virar o lobo, cara? Democrata é o Não, meu amigo. Partir pra cima, apoio popular é o que não falta. Um abraço, Caveira. Força. Lula estaria ali no prédio, né, do Meliá. Tá, tem que virar logo, não dá pra continuar desse jeito não, irmão. Vamos nessa, tô pronto. Ele chamado ontem a falar para o ministro Moraes. Ele confirmou que Bolsonaro sabia desse plano de golpe de Estado? Boa tarde, André. Boa tarde, telespectadores. Confirmou, sim. Na verdade, o Cid tem uma linha de pensamento. Ele participou como assessor, verificou e indicou, inclusive, o seu chefe, que teria a liderança desses fatos. Não, pode deixar de não. Vou conversar com o presidente. O negócio é que ele tem essa personalidade às vezes. Ele espera para ver até onde vai, né, ver os apoios que tem. Só que às vezes o tempo tá curto, né? Não dá para esperar muito mais passar. Né? Dia 12 teria que ser antes do dia 12, né? Mas com certeza não vai acontecer nada. E sobre os caminhões, pode deixar que eu vou comentar com ele, porque o exército não pode tapar mosca de novo. Né? É área militar, ninguém vai se meter. Até porque a manifestação é pacífica. Né? Ninguém tá fazendo nada ali. Da minha parte, nunca houve discussão de golpe. Se alguém viesse discutir golpe, eu ia falar, tá tudo bem, e o after day? E o dia seguinte, como é que fica? Como é que fica o mundo perante a nós? Presidente, todas as medidas possíveis, dentro das 4 linhas, dentro da condição, eu estudei. Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Ou você é idiota? Pô, eu pedi o pessoal ir lá pra casa do presidente, lotaram, ficaram 3 horas lá, nem apareceu. Deve estar com vergonha, né? Aí pedi o pessoal ir lá pra casa do Arthur Lira. Mas, pô, eu tô com vergonha de pedir.
Ele que tem a coragem moral, pelo menos até quinta-feira, falar que não quer mais, né? O pessoal, pelo menos, passar o Natal em casa. Ele que tem a coragem moral, pelo menos até quinta-feira, falar que não quer mais, né? O pessoal, pelo menos, passar o Natal em casa. Eu não quero! 7 da noite do dia 23 de dezembro de 2022. Em frente ao quartel general do Exército. Olha aqui. Agora bora lá pro outro lado, lá em frente à cozinha. Lá o carro de som, e aqui o quartel general, e aqui na cozinha 01. Olha aqui. Ah, menino, o negócio é até chique, olha aí. Em ritmo de Natal aqui, menino. Olha aí. Olha aí, gente, essa é a barraca onde eu tô na cozinha. Olha. Essa é a barraca em frente ao QG. Estamos em ritmo de Natal. Nós aqui não arredamos um milímetro. Festa de Natal aqui. Que todas as barracas estão assim, ornamentadas com a festa de Natal. Ele que tem a coragem moral, pelo menos até quinta-feira, falar que não quer mais, né? O pessoal, pelo menos, passar o Natal em casa. Todos, inconscientemente, juraram defender a sua pátria. Porque se forem convocados, vocês vão na frente, na linha de frente, na minha frente. O militar vai mais atrás. Vai primeiro você. Vão primeiro você. Pegue na minha pomba! Tu que fica aí de bobeira. Na verdade, você não tá de bobeira porque você tá assistindo o vídeo do canal do Alan dos Panos, né? Você sabia que tem uma galera fazendo uma grana? A Vitória, em uma semana, fez 1.300 no orgânico. Teve aqui o Romário, que fez 3.779. Quase fechou o mês com 4 mil. Fez 15 indicações. Ronan já tá querendo pedir demissão do trabalho dele. Fez quase 5 mil. Enfim, clica no primeiro link do comentário fixado. Me chama lá no WhatsApp. É uma oportunidade de trabalho que você pode fazer de sua casa. Agora, se você quer chegar no Natal duro, sem dinheiro nenhum, continua do jeito que você tá aí. Agora, se você tá precisando de aumentar a sua renda, pô, é um negócio. Bom, é isso aí. Clica no primeiro link do comentário fixado que eu te espero. Isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like e compartilha com todo mundo. Se ainda não é inscrito, inscreva-se, ative o sino para receber os novos vídeos. Obrigado pela audiência. Fui.